setor agrícola apresentou a maior taxa de crescimento, com um aumento de 175 mil postos de trabalho, 12% do total. Já em números absolutos, o setor de serviços está no topo da lista, com a criação de 490 mil empregos neste primeiro semestre. O número representa um terço de todas as contratações com carteira assinada no país e é mais que o dobro do que foi registrado no mesmo período do ano passado. Por regiões, o destaque é para o Centro-Oeste, que registrou a maior taxa de crescimento, 5,6%. Em seguida, aparecem as regiões Sudeste, com 4,9%, Sul, com 4,5%, Norte, com 4,17% e, por último, região Nordeste, com 2,2%. Continua crescendo, mais de 1.467.000 empregos gerados em 6 meses. É o melhor número de emprego gerado na história do Brasil para os 6 primeiros meses. Continuo afirmando que vamos chegar a 2,5 milhões. Continuo afirmando que o Brasil chegará ao total de 15 milhões de empregos formais. O Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, CAGED, divulgado hoje, também aponta que o salário dos brasileiros cresceu 4,86% nos primeiros 6 meses deste ano. Os salários médios passaram de R$ 783,00 no ano passado para R$ 821,00 em 2010. É todo um processo macroeconômico que está ajudando o Brasil. Nós estamos com o Brasil se industrializando cada vez mais. Nós estamos vendo o Nordeste, que tinha um potencial de crescimento imenso, crescendo acima da média nacional. Nós estamos vendo crescer-se mais os aglomerados não urbanos, ou seja, o interior, do que os centros urbanos, porque também as indústrias estão indo mais para o interior do Brasil, indústria automobilística, siderurgia. Então, tem uma série de fatores que está ajudando o Brasil, aliado a isso, controle da inflação, o bom desempenho da economia brasileira, que mostra ao mundo que o Brasil está no caminho certo.